neurologia e cardiologia. Que cardiologia é responsável por 30% das mortes que existe aqui dentro desse estado. Individualmente, é a maior participação. Então, e a Paraíba ostenta indicadores que são muito superiores à média nacional. Então, nós tínhamos que responder a isso com política pública. E é essa política pública que estamos aqui entregando hoje, um hospital que vai referenciar de Cachoeira dos Índios até Cabedelo, ou seja, os 223 municípios serão referenciados. E eu só posso estar muito feliz, né? Porque eu sei o custo não financeiro, mas o custo de poder montar toda essa estratégia. Porque não é só construir isso, agora é manter o hospital. E esse hospital está perfeitamente mantido, né, dentro do planejamento de ampliação e de qualificação da nossa rede pública hospitalar. Governador, obrigado aí. Muito obrigado. Obrigado a você. Governador Souza também ganha o respeito de um hospital regional que o senhor vai fazer um materno infantil para dar melhor condição àquela população sertaneja. Não, sem dúvida. Nós vamos fazer o materno infantil de Souza com a demanda do orçamento democrático. E vamos também ampliar outros serviços. Vou abrir o Oncologia em Patos, que é algo importante. Enfim, esse é um ritmo que esse estado realmente nunca tinha assistido. Mas é importante que esse ritmo seja mantido, para que o estado possa ser cada vez mais generoso para com o nosso povo. Obrigado.